Alô, boa noite, minha gente. Chegando agora na sua telinha, programa da tarde ao vivo, às 18 horas em ponto. Você vai conferir com a gente aqui alguns minutinhos. Passar aqui para você boletim municipais da região do estado da Bahia, do Brasil e do mundo. Para você que acompanha a gente no nosso programa da tarde, agora 18 horas e 2 minutos, sempre ao vivo, hein? De segunda a sexta-feira. E se você não curtiu a nossa página ainda, é só no Facebook. Vai lá no Facebook, curta ela. Ou siga, ou indique para seus amigos aí, vizinhos, parentes, para ficar conectado junto com a gente no programa da tarde. Você que está fora, mora fora de Macaúbas, fique ligado com a gente. Em breve nós vamos mudar essa vinheta aí, nós vamos passar no lugar dela, como passava antes. São vídeos do município, vídeos atuais do dia. Essa semana não vai dar para fazer ainda. Estou tendo um curso aí, e o curso está me ocupando aí o tempo todo, tá ok? Mas em breve nós vamos voltar e fazer os vídeos e passar diretamente para vocês, para vocês ficarem conectados junto com a gente todos os dias, de segunda a sexta-feira. O programa da tarde ao vivo é bem melhor. Eita, nós! É, minha gente, vamos passar aqui para vocês, diante de mãos, boletins regionais. É, infelizmente, aí na cidade de Buquira, mais um óbito. Vou passar para você aqui, certo? Mas antes disso, boletim de Macaúbas. Vocês seguem com a gente, programa da tarde ao vivo. Aí está o boletim da cidade de Macaúbas, que acabou de sair. Saiu mais cedo um pouco, né? Boletim de hoje, dia 2. Casos notificados, 66. Descartados, 8.083. Aguardando resultados, 29. Confirmados, 2.204. Laboratório, 672. Teste rápido, 1.532 ativos, baixou de 40 para 37 pessoas com Covid-19 no município de Macaúbas. Com uma pessoa internada, 20% de ocupação de leitos. Casos curados, 2.142. Óbitos, 19. Óbitos por outra causa, 2 pessoas. Avise seu amigão aí que o programa da tarde voltou, hein? É, muita gente aí tá sem saber ainda. Voltamos novamente. Agora vamos dar um tempo lá para o final do ano. É. Passando agora para o comunicado, a Secretaria Municipal de Saúde de Macaúbas comunica a toda a população confirmação de 7 casos de Covid-19 em nosso município, sendo 6 confirmados por meio de exame RT-PCR LACEN e 1 por meio de teste rápido. Os pacientes apresentam sintomas leves e estão sendo monitorados juntamente com seus contactantes, são as pessoas que eles se contraíram aí a doença Covid. Portanto, manter o distanciamento social é bem importante, lavar sempre as mãos com álcool em gel ou água sanitária, evitar aglomerações, realização de festas e manter o distanciamento de você para outra pessoa dentro de 2 metros de distância. Senão, o bicho pega, o Covid pega. Bom, passando agora para o município vizinho, um boletim de Boquira que acabou de sair. Valeu, Luciano! Boletim de hoje de Boquira, hein? Casos notificados, 2.408, confirmados, 925, ativos, 89 pessoas com Covid no município de Boquira. Total alerta aí para a população, sinal vermelho. Hospitalizado tem 4 pessoas, taxa de ocupação de leite 0%, casos curados 819 e óbito subiu para 17. Bom, por outro lado, a vacinação da população boquirense está vacinada com 43% já vacinada. Está chegando já na metade, hein? É, daqui a pouquinho metade aí chega rapidinho. Bom, infelizmente, pessoal, ocorreu um óbito aqui. Tem uma nota de pesar da Secretaria Municipal de Saúde. Aí está ela na sua telinha. Vou ler aqui para vocês. Saiu hoje essa nota. Mais um óbito na cidade de Boquira, infelizmente. Desde já deixo aqui os nossos pêsames aos familiares e amigos. Nota de pesar, a Secretaria Municipal de Boquira manifesta um mais profundo pesar pelo falecimento de Romualdo Cornélio de Souza, ocorrido hoje, segunda-feira, dia 2/8, por complicações da Covid. Nesse momento de tristeza e dor, nós unimos para manifestar nossas mais sinceras condolências aos familiares, parentes e amigos. Rogamos a Deus que conforte os seus corações. Essa aqui é a nota de pesar de um falecimento causado pelo Covid-19 na cidade de Boquira, Bahia. Sinal vermelho na cidade, hein? Nem só lá, mas todo cuidado aí é pouco, minha gente. Bom, passando para outra cidade, agora a cidade de Caturama, que faz divisa com Macaúbas, hein? Fica bem próximo aqui. A gente lá, sai daqui do lado norte.
Boqueira fica mais aí para o Sudeste. Bom, boletim informativo, coronavírus atualizado hoje, dia 2. Caturama, hein? Agora é Caturama. Bom, casos confirmados, 322. Casos ativos, que era de 15, agora são 16. Recuperados, 300 pessoas já recuperadas. Município de Caturama, óbitos 6. Localidades afetadas pelo Covid são 3 na Baixa do Algodão, 10 em Feira Nova e 3 na sede, hein? A Secretaria Municipal de Saúde comunica a confirmação de um caso para Covid-19 no município de Caturama, divisa com Macaúbas. Outro município também que pegando foi o município de Botuporã, boletim de ontem, dia 1º, hein? Lá Covid começou, depois do São João, pau quebrou na cidade de casos de Covid-19. O prefeito teve que fazer decreto para conter o avanço, graças a Deus diminuiu bastante, tá, chegou até 156, agora caiu para casa de 90. Bom, boletim de ontem, 1º de agosto, dia em Botuporã. Casos confirmados, 461, curados, 368, óbito 3. Aumentou o óbito, era 1 quando a gente falava aqui, agora são 3. Vacinados, 5.130, ativos, 90. Fazendo a cura em domicílio, são 87 pessoas, com 3 pessoas internadas. Casos notificados, 1.396. Dispensados, que são descartados, 931. E aguardando resultados, 4 pessoas aí aguardando resultado no município vizinho de Botuporã, Bahia. Outro município vizinho, agora sabem onde é? Paramirim, boletim de hoje. Bom, minha gente, tem algumas cidades aí que nós vamos deixar de fazer, de falar os boletins, porque não atualiza todos os dias, certo? E dia sim, dia não, vira aquela baderna. Nosso programa, a gente não vai fazer esse tipo de coisa. Então, esses boletins dessas cidades vizinhas que não publicam todos os dias, infelizmente, nós vamos deixar de lá, deixar de fazer, tá ok? Combinado? Se publicar todos os dias, certo? Ou um dia anterior, a gente até coloca, mas dia sim, dia não, 2, 3 dias não, a gente vai deixar de lado. Combinado? Bom, seguindo aqui, Paramirim, Bahia, hoje, dia 2. Casos suspeitos descartados, 927, em análise 6, isolados 6. Total de casos confirmados em Paramirim, 862, sendo 30 pessoas com Covid, 30 casos ativos, hein? Cuidado aí, minha gente. Casos curados, 819, óbitos 19, casos curados, 813. Casos confirmados ativos, 29 em casa, fazendo a cura em casa, e uma pessoa no hospital se tratando, hein? E nas últimas 24 horas teve 2 casos confirmados, 5 pessoas curadas, ainda bem, hein? Diminuiu bastante lá em Paramirim, Bahia, que faz divisa aqui com Caturama. Outro boletim, pela primeira vez, nós vamos falar aqui da cidade que tem o codinome Macaúbas, é Brota de Macaúbas, que fica aí perto aí de Beira Rio, Ibotirama, Seabra, fica aí Brota de Macaúbas, perto de Oliveira dos Brejinhos. Bom, esse boletim de Brota de Macaúbas é de ontem, de Covid, hein? Casos confirmados, ativos, isolados 9, domiciliares 8, casos curados 357, óbitos 6, hospitalizados 1 pessoa, total de casos 372. Testes realizados 2.725, 2.651 com teste rápido e 74 RT-PCR. Bom, já o caso suspeitos notificados 17, fazendo isolamento domiciliar, não tem ninguém internado. Casos monitorados 25, triagem das barreiras sanitárias 146 pessoas aí foram, fizeram a triagem na barreira sanitária. Esse boletim é de ontem, da cidade vizinha de Brotas de Macaúbas, pela primeira vez aqui em nosso programa. Bom, vamos passar aqui para a Bahia. Vamos falar de vacinação? Isso, acompanhamento da cobertura vacinal na Bahia. Total de doses distribuídas, primeira dose, 6.733.324. Total de doses de vacinas aplicadas, primeira dose, sempre é um número mais baixo, né? 6.341.783, que corresponde ao total de toda a população vacinada, certo? Com essas aí, com esses dados aí. Bom, a população da Bahia é de 15 milhões de habitantes, tá muito longe ainda.
Vamos ver onde é que tá todos aqui. Vamos ver se a gente encontra Macaúbas. Vamos passando aqui. JLM, Macaúbas subiu, passou, chegou. Vamos ver. Macaúbas, aí está Macaúbas. Já temos 23.260 pessoas totalmente vacinadas, hein? A população de Macaúbas é de 51 mil habitantes. Já estamos com os 23, chegando na metade já da população. Isso quer dizer que já estamos com 45% da população macaubense vacinada. É isso aí. Valeu, Aloysio, prefeito municipal de Macaúba. Segue o ritmo aí. Vamos jogar duro, que o negócio tá pegando, hein? Bom, vamos passar aqui pra outra cena. Vamos falar agora da Central Integrada de Comando e Controle da Saúde do Estado da Bahia. Porque o bicho tá pegando e os casos diminuíram bastante. O número de casos ativos, hein? Que era na faixa de 10 mil a 15 mil, hoje está 5.118. Total de óbitos, 25.785. E total de recuperados, 1.164.051. O total de casos confirmados na Bahia desde o início da pandemia é de 1.194.954 casos de Covid-19. Já em laboratório, 722.682 e teste rápido, 460.252. Passando agora para a taxa de ocupação de leitos. Enfermaria do total de vagas, 1.572, ocupados 469. Taxa de ocupação, 30%. Enfermaria pediátrica, total de vagas, 67, ocupados 41. Taxa de ocupação, 61%. UTI adulto, total de vagas, 1.388. Ocupados 710, taxa de ocupação 51%, e UTI pediátrica, total de vagas 35, ocupados 24, taxa de ocupação de leitos é toda a Bahia, hein? 69%. Vamos ver o que vem agora. Agora vem o Brasil. Vamos passar aqui para o Brasil. O Brasil registra desde o início da pandemia 19.938.358 casos de Covid-19, com 556.834 óbitos. Total de doses aplicadas de vacinas no Brasil contra a Covid é de 142.488.679 doses aplicadas, com pessoas totalmente vacinadas é de 41.489.804. Deixe seu comentáriozinho aí embaixo e no final do programa a gente vai ler ele todos eles para vocês, tá ok, minha gente? Bom, já no mundo nós temos 198.614.523 casos de Covid, com 4.229.142 óbitos. A taxa maior de crescimento é em São Paulo, com 4.061.741. E de óbitos, 139.039 óbitos em São Paulo. Vamos ver aqui o que vem adiante. Agora é o clima tenso. Bom, minha gente, previsão do tempo para 15 dias em Macaúbas e região. Vamos ver em São Paulo. Bicho, 17 graus, ainda tá frio, hein? Bom, segundo dados, notas aqui que eu acabei de ler, em Vitória da Conquista aí, a temperatura vai ficar baixa aí até a semana que vem, hein? Conquista tá fazendo um frio arretado. Bom, previsão de hoje para 15 dias, hoje dia 2, sol com algumas nuvens, não chove. Temperatura máxima 30, mínima 12. O dia amanheceu hoje com 18 graus, ou foi 17, um negócio assim. Bom, dia 13, 4, 5, 6 e 7. E 6, sol com algumas nuvens também, não chove. Temperatura máxima dia 6, 29, mínima 13. Dia 7, 8, 9, 10, 11. Sol o dia todo sem nuvens no céu. Noite o tempo fica aberto, tá ainda sem nuvens. Temperatura máxima 29, mínima 17 graus. Já no dia 12, 13, 14, 15 e 16, sol o dia todo sem nuvens no céu, tempo fica aberto ainda sem nuvens. Temperatura máxima no dia 16, 30 e mínima 18. Aí já lá para o meio do mês, aí já começa a fazer calor. O frio chegando, hein? Chegou para ficar, minha gente. Bom, se você ainda não segue a gente, né? Você pode seguir a gente aqui, ó, pelas manchetes do blog Macaubense Life.
Que a notícia não para, fique bem informado todos os dias junto com a gente. Bom, plantão de notícias de hoje, vamos ver as notícias de hoje. Você acessa aí o blog Macau Benz Life, aí está ele na sua telinha, www.macaubenzlife.com.br. Bom, a gasolina, infelizmente, vai começar a ficar mais cara a partir de hoje. Mês de agosto já começou ruim para pessoal que tem automóveis, né? Já em Irecê, teve aí um jovem foi morto em bar, em Boa Vista. Animal, símbolo do Nordeste, jumento, pode ser extinto até 2002. É, vou ler aqui essa matéria é de suma importância. Infelizmente, o jumento aí poderá deixar de existir até o dia... até os dias, os últimos dias do ano de 2022, o ano que vem, hein? Um dos animais símbolos do Nordeste ameaçado de extinção no Conselho Regional de Medicina Veterinária da Bahia diz que em 2002 pode não existir mais jumentos na região. Apesar de ser muito usado para transportar cargas e pessoas, o jumento hoje é vítima do abate e tem seu couro exportado para países asiáticos, principalmente a China. As informações são do Correio 24 Horas, dados do Ministério da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento mostram que 5.396 jumentos foram abatidos na Bahia somente em abril de 2021. A presença de espécies diminuiu cada vez mais, eram cerca de 300 mil cabeças na Bahia em 1995 e caiu para 93 mil em 2017. Isso acontece pois a pele dos jumentos é usada pela indústria farmacêutica de cosméticos para produzir o egião, uma gelatina da medicina tradicional chinesa que promete longevidade e virilidade. A pele cura e couros de jumentos, mulas e cavalos também são exportadas para Itália, Portugal, Hong Kong, Espanha e China. Quase todos os jumentos do Brasil estão no Nordeste. A Bahia, cerca de 90% dos jumentos brasileiros. Em 2017, o estado passou a exportar carne de couro à China e tinha meta de enviar 2 mil unidades por ano. O abate chegou a ser banido na Bahia em 2018 devido a uma ação da sociedade civil, mas voltou a acontecer em setembro do ano seguinte. É, minha gente, infelizmente o jumento pode entrar em extinção aí a partir do ano de 2021. E para você que chegou agora, comentários do pessoal, vamos ver com quem nós estamos hoje. Alvina Silva, boa noite. Marilei Alves, boa noite. Marisete Figueiredo, boa noite. Macaúbas, Gerson, Pedro Gerson, boa noite, meu povo de Macaúbas. Adelson Nascimento, boa noite. Anilton, boa noite. Naide Meira, boa noite. Que Deus abençoe a todos nós nessa noite. Raimundo Rodrigues, boa noite, primo. Antônio Francisco, boa noite, Anilton. Eu estava com saudade do programa. Valeu, Antônio. Gerson, que bom, que Deus abençoe sempre. Zé Silva, boa noite, meu amigo, boa noite. Wanda Fortunato, boa noite, assisto de Bipitanga. Ademar Lopes, boa noite, amigos macaubense. Márcia Santos, boa noite. Maria de Fátima, boa noite. Cida Gonçalves, boa noite. Marlene Fortunato, boa noite, assisto de Macaúbas. Sol Santos, boa noite. Maria Pereira, boa noite. José Roque Malheiro Roque, boa noite a todos. Fábio Ricardo, teve algum acidente hoje? Eu ouvi dizer que teve um acidente aí em... Contendas. Sei não, viu? Pode ter sido. Tô sem saber ainda. Sol Santos, tem uma jumenta. Raça estão, vai só ficar a minha kkk. Zé, boa noite, meu amigo. Assisto de Tanque Novo. Valeu, gente. Começando mais um programa da tarde. Agora, às 18 horas em ponto, hein? Vou ficando por aqui. Amanhã a gente volta, hein? Nesse mesmo horário. Fique com Deus. A gente retorna amanhã, minha gente. Tchau. Tô ficando por aqui. Amanhã a gente volta, hein? Se puder compartilhar, compartilhe para que outras pessoas possam interagir junto com a gente.